Olá a todas e todos, estamos aqui para mais uma aula do curso Um Brasil Sustentável, que está nessa edição de 2020, discutindo os objetivos do desenvolvimento sustentável. Hoje nós temos mais uma aula do nosso curso. Vamos discutir dois ODS com dois ilustres convidados que estão aqui comigo. O ODS 6, cuja redação é a seguinte: assegurar a disponibilidade e gestão sustentável da água e saneamento para todas e todos. E para nos trazer algumas informações e trazer um debate importante sobre este tema, eu convidei aqui a professora Marta Marcondes, da Universidade Municipal de São Caetano do Sul. É doutoranda nossa aqui na Universidade Federal de São Paulo, mas ela é professora e pesquisadora já há bastante tempo na área de saneamento, recursos hídricos e assessora uma série de políticas públicas. A gente acompanha a carreira dela já há bastante tempo. E também vamos discutir o ODS 7 assegurar o acesso confiável, sustentável, moderno e a preço acessível à energia para todos e todas. A questão energética é o ODS 7. Nós temos a honra de receber aqui Guilherme Susteras. Ele é da Associação Brasileira de Energia Solar Fotovoltaica (AbSolar), mas é engenheiro e atualmente também é doutorando na Getúlio Vargas na área de administração. Também um grande entendedor da área de energia. Como um todo. nós vamos debater então dois temas muito importantes. No Brasil e no mundo, saneamento, recursos hídricos e a questão energética. Bom, para a gente começar o debate, eu vou, eu, eu vou fazer aqui para vocês a mesma pergunta que eu fiz para todos os convidados deste curso, que é uma questão mais genérica. Né? Eu acabei de ler para vocês a redação, conforme ela está lá no documento da ONU, né, nos ODS. E a pergunta é: da forma como está redigido, esta, este título né, do ODS, né, esse texto total do ODS, ele atende. Está adequado à realidade brasileira, ou precisaríamos fazer algum ajuste local, ou enfim, como está a realidade brasileira ante as metas previstas nesse ODS? Quer dizer, um panorama geral primeiro sobre o ODS e a sua adequação à realidade brasileira. Não sei se vocês se, se têm alguém que prefira começar. Eu tenho deixado um ponto por conta de vocês mesmos, mas acho que passamos cavaleiros, vamos começar com a professora Marta. A questão de gênero a gente respeita muito certo. aqui. Vamos lá. <laughs> Muito obrigada, muito obrigada. Primeiro eu quero agradecer o convite por, por estar aqui para poder falar um pouquinho de uma área que é uma área que eu trabalho intensamente e falar também de ODS, né, que é uma coisa tão atual e que as empresas, as universidades, as cidades estão se adequando ou tentando se adequar a isso. E uh, muito obrigada pelo convite. E bom estar tá aqui também, junto com o Guilherme, né, para a gente poder discutir essas duas coisas tão importantes. Bom, gente, tem uma coisa assim: né? uh, esse ODS número 6 é bem abrangente. Né? Uh, óbvio que, se você pegar o texto, você vai ver que tem seis pontos principais que estão uh, sendo descritos. Nesse momento, uh, um primeiro ponto seria a, a essa questão da universalização da água com qualidade. Né? Mas, para ter água com qualidade, tem um outro ponto que fala que de, que nós devemos fazer com que nós tenhamos a preservação das áreas que são produtoras de água. Né? Uh, para que você tenha água com qualidade para todo mundo local de produção de água você tem que ter também o que uh, a qualidade não ser prejudicada com o lançamento de efluentes e esgotos que é isso tudo está lá no texto tá gente é no texto da, da dessa ODS está ali aí gente você vê que você já está amarrando três coisas né que a primeira coisa é você ter todas as pessoas com acesso à água A segunda coisa é você ter produção desta água. A terceira coisa é você fazer com que essa água seja de qualidade. Para isso, você não pode lançar esse esgoto não tratado nessa nesses locais. Aí depois, gente, tem dois outros pontos que eu acho importantes. Que é um ponto é você valorizar as comunidades tradicionais, principalmente indígenas, quilombolas, caiçaras pescadores até me dá uma coisa assim porque eu trabalho muito com, com indígenas né então a gente sabe o quanto eles preservam muito mais as áreas de mananciais do que nós né não indígenas então isso é um ponto que também tem na ODS e um outro ponto que é a questão da transfronteiriça, né porque as bacias hidrográficas eh, elas transcendem essa fronteira do, do país então a gente tem realmente que conversar com outros países os nossos países aqui no, que nós fazemos fronteiras porque a água não tem esse limite tá e um outro ponto importante que diz na ODS é também a questão uh, de como você disponibilizar essa água né e aí gente como disponibilizar água significa assim quem tem acesso a essa água tá bom nesse bojo, né, nós já temos coisas que são pertinentes sim ao Brasil que tem uh, bastaria que a gente fizesse as adequações regionais porque eu, eu acredito nessa regionalidade né, cada um tem sua característica mas uh, tem pontos que eu critico que aí eu vou falar depois ao longo né, o que quais são as minhas críticas e tem pontos que eu tenho medo, né? Quando você fala quem é que vai estar no comando dessa disponibilização de água. Quando, por exemplo, num novo marco regulatório que nós temos aqui no Brasil, se fala em privatização dessa água. Então, tem muita coisa aí para a gente poder discutir. Uh, tem coisas que eu acho que é totalmente pertinente que tem tudo a ver a gente consegue sim uh, nós temos instâncias de discussão uh, nós temos planos de saneamento né? nós temos o, o, o nosso a nossa política nacional de saneamento e que ela deve ser implementada nos municípios e eu acho que agora é um excelente momento para a gente poder cobrar isso né e mas tem outras coisas que a gente vai ter que tomar muito cuidado Uh, principalmente para a gente não deixar sair uh, de um controle que é da sociedade civil, tá? e, é, e também do, do poder público nosso brasileiro, eu não, eu não, não sou partidária a gente deixar que uh, empresas, principalmente que não sejam brasileiras, que detenham o, essa questão do domínio sobre a tal da privatização da água e do saneamento de maneira geral. Tá? Tem coisas que eu concordo, tem coisas uhum. que eu não concordo, mas a gente muitas vezes para a gente discutir. Tá bom, mano. obrigado <laughs> por esse primeiro preâmbulo, interessante, um panorama geral sobre a questão da água e os, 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 as suas dimensões mais mais que devem ser consideradas. Guilherme, como é que está a questão energética então e esse ODS número 7 aqui? Bom, boa tarde. Primeiro, eu quero agradecer aqui o convite. É, e, Embora eu esteja representando a AB todas as opiniões são minhas, então qualquer bobagem que eu falar, claro. a culpa é 100% minha. <laughs> é, Eles vão saber disso, fique que tranquilo. Que bom. <laughs> exato. E, mas se eu falar coisa boa, pode elogiar a Bessolar. Tá não certo. Me é, assim, é, é, quando a gente fala de objetivo de desenvolvimento sustentável de energia para o Brasil. É, a primeira tem, é um assunto que a gente pode a pergunta é quanto tempo a gente tem para conversar <laughs> é, né? enfim eu po poderia falar horas e horas é um assunto que eu gosto muito tenho é, tenho muitos anos de experiência nessa indústria e eu gosto eu sei, assim eu escolhi estar nessa indústria de energia é, no meu caso energia elétrica é uma coisa que me apaixona muito porque a energia tem um efeito transformador na vida das pessoas então quando a gente fala de energia de qual energia a gente está falando e quando a gente fala de Brasil de qual Brasil a gente está falando né? é, então para começar a, a desvendar o que eu quero dizer com isso. Quando eu falo, quando eu apresento a energia solar e a gente pensa que a energia solar é, talvez seja um dos elementos de tecnologia mais avançados do mundo da energia, mas neste país a gente tem pessoas que ainda cozinham com lenha. Quando a gente fala de energia, a gente inclui também este desafio. Então, a crise econômica faz com que pessoas deixem de usar o, o gás para usar lenha e com isso tem um impacto na saúde monstruoso. É, e, e isso tem uma série de outras implicações também de sustentabilidade econômica, ambiental, de saúde. Então, é, é muito bacana poder falar de energia solar fotovoltaica, mas a gente tem que dar vários passos para trás para pensar que, quando a gente fala de energia, a gente também fala do acesso é, é, universal, ao custo é, razoável, é, de forma moderna, mas também a gente está falando dessa realidade da, da, da cozinha linha. Então, Tendo feito essa primeira ressalva, vou, vou focar aqui por um minuto em energia elétrica, que é a minha especialização é, e que acho que a gente pode também. Só, só fazer esse recorte já é muita conversa. A energia elétrica ela é cada vez mais presente na nossa vida, cada vez mais é, é, tem um papel central no nosso dia a dia. Talvez nem tanto pela energia em si, mas pelos serviços que ele provê. É, por exemplo, se a gente falta energia em casa, talvez o que a gente falta não é da luz. Mas é da internet, do Wi-Fi. Né? Enquanto, enquanto o celular tiver bateria, a gente vive sem luz na nossa casa numa boa. Né? A hora que cai a internet é que o bicho pega. Então, é a energia, ela é um agente central porque os, os serviços essenciais do nosso bem-estar é, são cada vez mais é, críticos para o nosso dia a dia, né? É, eu lembro na, nos anos 80, quando eu crescia, que se a gente ficasse sem luz, acendia uma vela, ligava o radinho de pilha e vida que segue. Né? Até, até fazia um acampamento na sala, meio que se divertia. Né? E hoje acho que algumas alguns minutos sem luz é, é, deixam as pessoas tensas. É, então, um dos aspectos importantes da energia elétrica quando a gente fala de qualidade da energia elétrica, antes de falar da questão da sustentabilidade, da fonte, da onde ela vem, tem a ver com como essa energia chega na pessoa, a qualidade, a continuidade da pressão de serviço. Então, hoje aqui na cidade de São Paulo, um dia chuvoso, é, tem uma, uma, uma rádio que eu escuto, ela, eles têm uma vinheta: choveu, apagou. Então, a gente tem um tanto de semáforo apagado pela cidade de São Paulo e o impacto que a falta da continuidade de energia elétrica, por exemplo, para Semáforos, que tipo de impacto isso tem na, na, na vida das pessoas? Né? É, quantas pessoas ficam presas num elevador? Né? Que tipo de impacto isso tem? E, e um pedaço, o pessoal que está vendo ao vivo vai, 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 tá, vai fazer essa relação rápida, mas quem vai assistir isso gravado, a gente está passando, por incrível que pareça, um estado inteiro do nosso país está sem luz há alguns dias e não se sabe quando essa energia vai voltar. E o impacto que isso teve? Eleições municipais foram adiadas. Você teve é, questões sociais, protestos, pneus sendo queimados, questões de violência acontecendo, porque a energia elétrica não foi suprida. Então, a qualidade de como essa energia chega nas pessoas ou não chega nas pessoas, ele é um fator absolutamente crítico para a sociedade hoje. Então, este olhar de qualidade do serviço... é é, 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 se a gente fala então qual é o, as, o aspecto mais crítico para o DES no Brasil, é esse. Porque a matriz elétrica brasileira, ela por muitos anos sempre foi majoritariamente hidrelétrica. A gente está migrando para uma matriz mais de, de energia eólica, energia solar. Então, embora a gente ainda tenha algumas usinas a carvão, ainda tenha algumas usinas a gás natural, é uma matriz muito renovável. Então, nesse aspecto, o Brasil sempre se vangloriou e com razão. É, o Brasil também tem um indicador de, de universalização muito alto. É, mais de 90%, o, o número deve ser mais próximo de 99%, das, dos domicílios brasileiros já têm acesso à energia elétrica. Nos últimos anos, teve um programa chamado Luz para Todos, que levou a energia para as pessoas de forma universal. Um impacto fantástico. Acho que é, é, O governo tem que ser criticado quando tem que ser criticado, mas tem que ser elogiado quando tem que ser elogiado. E acho que é essa iniciativa do Luz para Todos, que começou. No final dos anos 90, início dos anos 2000, é, colocado em lei, assim que a presidente Dilma Rousseff, o presidente Lula assumiu, a Dilma Rousseff era ministra de Minas e Energia, um dos pilares da reforma do setor elétrico da época era a universalização do acesso, e acho que a gente conseguiu fazer um bom trabalho. Mas é uma, é uma coisa é o fio chegar na sua porta, outra coisa é sair a energia desse fio. E esse, esse é o desafio central que a gente tem. E o outro aspecto importante dessa ODS, ela fala sobre o custo dessa energia. Né? O Brasil hoje. Uhum. Tem uma, um custo de energia muito alto, menos por conta de onde vem a energia, mas mais por conta dos impostos encargos que envolvem a energia. Aliás, o Brasil é, é campeão em imposto em qualquer linha: carros, é, gasolina, energia elétrica, estamos aí. Então, esse tem um impacto importante. Mas eu queria chamar a atenção é, que eu não acho que a energia, por exemplo, deveria ser de graça ou muito barata, porque a energia tem que custar o quanto ela vale. E o grande risco de você ter suprimento de energia muito barata. É o desperdício. Eu acho até que um pedaço da, do, da foto da, de desperdício de água que a gente tem no Brasil tem a ver com a água ser muito barata. Né? A água da Sabesp chegando na minha torneira é muito barata. E, no caso, e quem mora em prédio, então você nem sabe quanto ela custa porque o é um, é um valor é rateado. Então você não tem um relacionamento direto de quanto eu consumo e quanto eu vou gastar. E isso leva a um, a um comportamento perdulário de recursos. E aí, da energia elétrica, ainda que seja. Ainda que ela fosse é, facilmente captada, não é? Tem muita tecnologia para trás. Eu acho que ela tem que ter um custo importante para evitar, para se evitar o desperdício. E aí tem dentro das ODS um aspecto que passa menos desapercebido, que é o lance da eficiência energética. A eficiência energética, no mundo e aí estamos falando aqui no momento de educação, é um, um aspecto fundamental da eficiência energética é a forma como as pessoas usam a energia. Elas têm, que, as pessoas têm que aprender a usar a energia de forma consciente. Não está na sala, apaga a luz, né? É, nos anos 80 de novo, né? Eu lembro da minha mãe gritando: é, sai do banho que eu não sou sócia da Light, né? É, e eu acho que a gente perdeu um pouco isso. Né? Eu, eu, eu acho que a gente está, a gente, as, as lâmpadas agora consomem menos, os equipamentos são mais eficientes, mas e, e a gente acaba as, as pessoas agora têm ar condicionado em casa. É, eu, não, eu, eu acho que a gente perdeu um pouco esse hábito de, de ser atencioso ao, ao consumo eficiente de energia. Então, como eu disse tem muita coisa para falar, é, e posso falar hora sobre isso, mas para já, acho que essa é o meu primeiro, meu primeiro Ótimo, que e, a minha primeira entrevista. Ótimo, Guilherme. E vocês falando, me, me ocorreu o seguinte, né? então estamos falando em recursos hídricos para abastecimento humano, pra, né? e estamos falando de recursos hídricos, no caso do Brasil, para geração de energia. Estamos, de certa forma, competindo pelo mesmo recurso para funções diferentes. E o, o país, o Brasil, né, tanto na questão do saneamento básico, como na questão da geração de energia, tem tradicionalmente optado pelas mega obras, né? Quer dizer, quando se fala em recursos para energia, se fala em construção de grandes usinas hidrelétricas, isso é histórico no Brasil, desde Balbina nos anos 80. E antes disso outras, né? Taipu e agora Belo Monte, entre outros que causam, né, apesar da, da, da necessidade energética que você bem apontou Guilherme, mas causam um impacto local significativo, não só ambiental, mas como social. E no questão do saneamento básico é igual, né? A gente quando fala uma cidade como uma região metropolitana como São Paulo, se fala sempre em grandes estações de tratamento de esgoto, mega é, para abastecimento de água, mega sistemas de transmissão, enfim. Dificilmente se fala em pequena geração de energia local ou pequena geração de tratamento de esgoto ou tratamento de água local em pequenas usinas que poderia, entre aspas, ba tanto baratear como dar um acesso mais, é, ma mais direto a esses recursos para aquelas populações e com menos perda tanto nas linhas de transmissão de água de, como de energia elétrica, né? porque. Muito do que se perde, 40% de água, e se não me engano, algo em torno disso também, nas linhas de transmissão de energia gerada nas Itaipus da vida, do Tucuruís da vida, se perde uma quantidade significativa na própria linha de transmissão. Então, como é que esse modelo brasileiro de mega obras. Tudo bem que o, país é um, é um, o Brasil é um país grande, mas será que nós poderíamos ter uma migração para um modelo um pouco mais local de geração de energia? E talvez aí a solar seja uma interessante, talvez as pequenas estações de tratamento sejam outro Vamos fazer um debate sobre isso um pouco, quer dizer, a opção histórica e a opção necessária daqui para frente. Olha, uh, eu concordo com você em gênero, número e grau, né? Porque nós temos, por exemplo, atualmente nós estamos com um projeto na região do ABC, né? Que eu sou da região do ABC, uh, no município de São Bernardo do Campo, para poder fazer a parte toda de coleta e afastamento e coleta de esgoto e tratamento. Que é um projeto grande, que chama Pro Billings e tal. E fazendo assim, obra uma obra muito grande de tronco, de coletor tronco, para que esse esgoto seja tratado ou na estação ABC, que é em São Caetano, que está ali a 20, 30 quilômetros, ou se não, em outras estações mais longínquas ainda. Né? Eu acho isso um absurdo. Porque eu acho que cada município deveria ter condições de fazer pequenas estações, que isso não é um absurdo fazer, né? ou um consórcio ali, como nós da região do ABC, um consórcio ali. Mesmo porque, gente, quando você fala, por exemplo, da região do ABC, nós temos morrotes, nós temos né, uma questão de relevo que você tem que subir tudo aquilo e aí você tem que gastar energia para isso. Então eu acho que nós deveríamos sim ir para uma outra opção de tratamento de esgoto, por exemplo, né? E também distribuição de água. Embora sim, né? Eu eu sou como o Guilherme, daí a é César, o que é de César, né? Embora uh, quando você fala da Sabesp, por exemplo, na distribuição de água, uh, é, faz um trabalho bem bacana manda para as caixas d'água dos municípios, né? Aí o município é responsável pela qualidade de água, por avaliar a qualidade de água que ele está recebendo, tal. Mas de qualquer maneira a gente tem uma perda muito grande aí. Então eu acho que primeiro deveríamos sim pensar em fazer coisas regionalizadas, tanto estação de tratamento de água como estação de tratamento de esgoto deveríamos sim pensar em fazer Uh, os pequenos módulos de tratamento de esgoto que a gente pode, por exemplo, numa área como o pós-balsa da Billings, ou numa zona no extremo sul de São Paulo, onde a gente tem Grajaú, Cantinho do Céu, Jardim Apurá tal, pequenos módulos, ou estimular também os módulos quando você tem no, no meio rural, que você pode estimular pequenos módulos mesmo de tratamento de esgoto como a gente já fez dentro das aldeias com, uh, com banheiros que são uh, feitos né, a partir de um biodigestor que inclusive gera energia né, uhum. dentro de uma das aldeias que é a aldeia do Jaraguá a gente tem um banheiro que gera energia essa energia vai para o fogão que eles cozinham e acende uma luz ainda por cima né então é um negócio muito legal é possível ser feito né eu não sei por que, que a gente não tem mais estímulos, mais incentivos para isso. Inclusive, até pra, pra, com dinheiro, como por exemplo, aqui em São Paulo, e todos os estados têm, o Fundo Estadual de Recursos Hídricos. Você tem uma verba, então, por que não também dar estímulos a partir dessa verba? para esses pequenos módulos, né? Eu estou falando em saneamento, mas para energia eu imagino a mesma coisa. E até tem uma experiência muito legal, um pescador lá da Billings, o João, que ele assim, meu parceiro de barco mesmo, ele que me leva para lá e para cá, ele assim, professor, vou, vou comprar umas placas de energia solar. Eu falei, João, é mesmo, menina. Falei, ele, foi. Bom, faz um ano que ele botou lá as placas porque ele tem os freezers, né? Que ele é pescador, tal. Gente, ele falou que ele está mega feliz. Ele gastou inicialmente uma grana que ele tinha, tal mas ele falou: agora eu, eu vendo energia, meu relógio vira ao contrário, eu nunca tinha visto aquilo. Né? Então é uma coisa muito legal. E é um, uma pessoa assim, hiper simples, que ele viu isso, a gente discutindo muito. tal Ele falou: vou, vou botar isso lá em casa, hein? será que dá certo? E fez, entendeu? Então eu acho que estimular esses pequenos módulos é uma coisa bacana gente nós a, a Cantareira por exemplo o, o nosso reservatório traz água de Minas Gerais gente isso é um absurdo é. né com nossa região aqui da, da, da Serra do Mar lotada de nascentes maravilhosas que a gente podia tratar melhor isso é. e ter essa água E com dois rios cruzando a cidade com um fluxo de água permanente só então, que né? totalmente poluídos para né? quê né então é. por isso que é essa coisa da ODS que eu bato em cima aí hum. tem muita coisa ainda. Tá. Então, basicamente, a descentralização, né, da... É, o, na verdade, esse é um ótimo ponto, né? A, a gente, na, na indústria de energia, a gente diz que a gente está vivendo a época da energia 3D, né? Que é a descentralização, a descarbonização e a digitalização, né? Eu, particularmente, gosto de adicionar um quarto D, que é a democratização, né? É, que a indústria não coloca, mas eu, eu particularmente, acho muito importante. É... Essa história que você contou do pescador colocando o painel solar na sua casa é o exemplo para mim da democratização. É. É. A energia solar, por exemplo, que é uma solução de descentralizada é, e digitalizada e de descarbonizada, ela por muitos anos foi taxada como uma energia dos ricos uma coisa de gente rica, que é só para casarão. Né? E, e a verdade. É que assim como o celular um dia foi só para a gente rica, hoje você tem no Brasil mais aparelhos celulares do que pessoas. Né? Se popularizou, se democratizou. E, é, e o efeito que o celular tem na vida das pessoas de empoderá-las as pessoas podem ser empreendedoras, as pessoas podem é, trabalhar de qualquer lugar, as pessoas podem se comunicar a qualquer momento todo esse efeito empoderador também existe na energia, né? Quando a pessoa se sente empoderada para tomar em suas mãos a responsabilidade é, de gerar a sua própria energia, empodera ela no uso de um recurso natural e que quando ela investe, ela consegue fazer essa ligação. Então, ela se sente parte da solução. Né? Eu acho que esse é o... esse para mim um dos desafios da ODS é como a, o, o cidadão comum pode se sentir fazendo parte, né? porque muita coisa, ah, deixa o governo resolver, né? E acho que a gente tem muita coisa que depende do governo, mas tem muita coisa que acho que quanto mais a gente conseguir trazer para o cidadão e menos depender de um poder central para nós, mais, mais a chance dessas coisas é, é, funcionar. É, voltando na sua fala inicial, professor, é, a época das grandes obras acabou de energia por vários motivos. Primeiro porque acabaram, acabaram os recursos é, energéticos, mesmo falando, não tem mais Rio o aí para gente para a gente colocar é, represa o que tem agora é na região amazônica que é uma região de planície que você qualquer barragem que você coloca você alaga imensas áreas então é, não tem segundo hoje com o poder social eu acho pouquíssimo provável você conseguir fazer os tipos de alagamento e deslocamento de pessoas que você fazia em outros tempos que você faz hoje né? Na época das grandes hidrelétricas aqui na divisa de São Paulo com Minas Gerais, Furnas, ali no Rio Grande, mesmo aqui no, no Rio Paranapanema, ou mesmo aqui no Rio Tietê, quantas histórias... A gente até viu com essa seca que teve agora, cidades que foram redescobertas. Seria, eu considero inimaginável você conseguir deslocar milhares de pessoas das suas casas para, uma, para um bairro novo ali, porque você vai alagar. Acho que a sociedade não aceita isso. Então, o contexto de sustentabilidade ser não só ambiental, mas também ser social... É, eu acho que a sociedade aprendeu isso, e dizer, de novo, hoje seria impensável a situação de Itaipu, que alagou sete quedas. É, imagina, hoje acho que as redes sociais enlouqueceriam né, na gestão disso. Eu não, eu não vejo isso acontecendo mais. O que é ótimo, porque a gente não precisa. Então a gente não deveria e a gente não precisa, porque justamente, por exemplo, a energia solar fotovoltaica ela pode ser colocada mais perto do centro de cargas. Hoje, o número é 15%. 15% da energia que é gerada, ela é perdida na, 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 na transmissão. Mas não é só isso. Quer dizer, a construção da, da, da usina é ruim? Imagina você construir é, 3 mil quilômetros de linhas de, de um corredor, de uma linha de transmissão da, de Araraquara até Porto Velho. É, quanto... O, a, a, o tipo de obra que você faz para isso, é, depois você tem que gerenciar isso, é, é uma coisa meio maluca. Né? Uhum. É quando você tem a alternativa de fato de descentralizar. Então, ao descentralizar, você descarboniza, ao descarbonizar você democratiza e tudo isso se realimenta. Então, é, a solução é essa mesmo, acho que é, é um dos caminhos. No caso de energia, também a verdade é que quando a gente cresce, quando o economia cresce, a gente precisa de energia. Então, é, no Brasil, em particular, é um caso muito mais de não, a gente não pode escolher uma fonte ou outra, a gente precisa usar tudo que tem à disposição. Então a gente precisa de eólica, a gente precisa de hidrelétrica, a gente pode ser que precisa de gás natural também, a gente vai precisar de, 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 de solar. Um dia vai vir o hidrogênio. É, a grande revolução da energia vai ser o armazenamento, e aí a, a indústria de energias vai se reinventar completamente. Então, é, é, sem dúvida nenhuma, a descentralização e, e, consequentemente, o empoderamento do indivíduo na ponta é, é a tendência, e é a, mais do que nem é a realidade, já é algo que a gente enxerga aqui no, no Brasil. É, hoje, outro dia mesmo, a gente atingiu a, a ma marca de 4 gigawatts de potência instalada de energia solar fotovoltaica distribu distribuída. Isso equivale a um terço é, de Itaipu então é o quatro turbinas de Taipu a gente já tem de, de energia solar então é é é, é impressionante o, o poder de, de, de desse, desse mercado crescer e, e de fato é, e tem implicações né? depois a gente pode falar um pouco sobre isso porque obviamente quando você descentraliza você tem perdedores nesse mercado que são as pessoas que fazem as grandes obras então os é. grandes você vai ter que encarar lobbies você vai ter que encarar a indústria do concreto por muito tempo é, mandou no Brasil por conta das grandes obras. Então você tem uma transição importante. A gente viu o que aconteceu aqui nos últimos dez anos com, com as grandes empreiteiras que mexiam com concreto e as implicações disso. Então você tem lobbies aí que vão ser afetados e que a sociedade precisa estar preparada para se impor. É, o indivíduo tem que estar preparado para se impor, para derrubar essas grandes lobbies, essas grandes pressões essas grandes corporações, operadoras, grandes operadoras de redes que se, que se interessam por ela construção das grandes redes, enfim, você tem muita coisa aí para a gente ficar de olho. Então, por isso que a participação do indivíduo para viabilizar essas ODSs, e a gente tem mais 10 anos para cumprir as ODS, uhum. né? as ODS para 2030, a gente sempre esquece, o ODS não é, não é, não é, é indefinido. Né? A gente só, só tem mais 9 anos agora para cumprir. É. E, e acho que a gente está no bom caminho. E aqui, ó, fóruns como esse são importantes para gente, a gente individualmente, as pessoas que estão assistindo a gente também se identificarem como agentes de transformação. É, e no caso da energia, isso é real, isso está acontecendo. Eu posso pegar só um ganchinho claro, claro. dessa questão do agente de transformação, de participação? Eu acho que esse, Guilherme, você tocou um, um ponto extremamente importante, né? que é essa questão da participação da pessoa, né? do cidadão. É, eu tenho um amigo que diz assim: que ele fala que existe povo, existe cidadão. Né? O povo é aquele me dá, me dá, eu quero, eu quero. E cidadão é aquele que efetivamente vai começar a participar das discussões. Então, uh, por exemplo, para recursos hídricos, nós temos os comitês de bacias hidrográficas. Tá? Então, o Brasil todo tem, São Paulo tem, né? nós temos 22 bacias com 22 comitês e nós temos por exemplo aqui como nós estamos em São Paulo a gente tem o comitê do alto Tietê, uh, nós temos seis subcomitês uh, eu atualmente estou uh, coordenando o subcomitê billing está mandando ATI então eu falo assim uh, que as pessoas têm que sim uh, se empoderar e, e buscar esses lugares justamente para essa questão do conhecimento, né? E é como eu falei, a, o quanto mais conhecer, quanto mais se discutir, é, é excelente. Aí sim a gente vai falar, olha qual é a possibilidade, o que que você pode fazer, é, que caminho você vai seguir, né? Então eu acho que essa sua fala foi perfeita aí. Legal. E nas duas falas de vocês nesse complemento, de alguma forma tocamos as questões das, da política, né? E política no sentido mais amplo, né? a política pública, na qual o cidadão é um agente participa participante, então na elaboração de política pública, os comitês, a sociedade civil organizada tem voz e ajuda a organizar políticas públicas, mas também tem a política, estrito senso aí, né? a política institucional, estou falando dos do gestores das políticas no Brasil, os governos federal, nacional e estadual. E aí eu queria que vocês comentassem um pouco sobre isso, né? o quanto as políticas públicas, tanto do segmento da saneamento básico como da energia, têm ajudado, ou atrapalhado a inovação no sentido de atingir as metas do ODS. Nós temos, um, você citou, Marta, o, o plano, o Programa Nacional de Saneamento Básico, mas ele está... Constantemente sendo, tendo suas metas adiadas, a implementação dos municípios sempre, agora, daqui a 10 anos mais, então aí chega os 10 anos mais 10, mais 10. Quer dizer, o quanto que tem um pouco de, de descaso aí, né, do poder público na implementação. E na questão energética, a mesma coisa, uma série de metas nacionais que são colocadas aí, principalmente de redução, né, a gente está falando em geração. Mas tem a questão de que assim, o Brasil poderia ser um país que conseguiria, por eficiência energética, diminuir a demanda, né? até para ter que gerar menos energia. Então, a questão energética caminha por dois lados e está previsto na política nacional de, de energia. Né? Então, eu queria que vocês falassem um pouco sobre a questão política: né? o quanto atrapalha o quanto ajuda, o quanto nós estamos patinando, ou, o que, onde é que nós conseguimos furar o bloqueio? Políticas públicas. O tema da, da terceira rodada acho que podemos começar por aqui para variar um pouco né vamos lá é... o primeiro que o Brasil é muito ruim de metas né a gente é muito ruim de estabelecer metas é muito ruim de acompanhar essas metas é... péssimo né então é... eu quero dar um exemplo da Europa né? A Europa é... ela há 15 anos atrás é... criou as metas 20 20, /20 né 20% da redução de emissões 20% do, da melhoria de eficiência energética, 20% da fonte de energia é, renovável, da, da matriz de fonte renovável até 2020. Chegamos em 2020, eles mediram, eles ultrapassaram as metas e dobraram a meta para 2030. É, o Brasil assinou o, os acordos todos passados ambientais e em alguma lei, em algum lugar, está escondida alguma meta de emissões. É, mas qual, qual é a meta de emissão? Eu não sou um cidadão europeu e eu sei da meta 20-2020. Qual que é a meta brasileira? Quem uhum, sabe, sabe? Sem da Google? Então a gente é muito ruim de definir meta, é muito ruim de acompanhar meta. A gente. A sociedade brasileira, o, o governo e os cidadãos que não acompanham e não cobram. É, a política pública brasileira de energia limpa ela é um grande pêndulo. Aliás, o Brasil é um grande pêndulo, né? É, as, ajuda, atrapalha, ajuda, atrapalha. É, então a gente para dar um exemplo específico da energia distribuída que a gente está falando agora há pouco em 2012 a agência nacional de energia elétrica criou uma resolução para criar o mercado de energia de geração distribuída né? a famosa resolução 482 para quem é do setor quatro anos depois ninguém instalou painel solar em casa era caro a regra era difícil de entender então a anel foi lá e republicou uma resolução em 2015 ajustando a regra. A partir de 2016 o mercado começa a crescer. Então começa a gerar emprego. As pessoas, é, então, é, fabricantes de módulos fotovoltaicos entraram no Brasil. É, hoje você tem 12 mil, mais de 12 mil empresas especializadas em instalar é, é, painéis nas casas das pessoas. Chega 2019, anel, não, não. Agora vocês vão ter que pagar do que vocês, do que vocês geram, vocês vão ter que pagar 60% de encargos sobre essa energia. Então, que, que, que essas 12 mil empresas que foram criadas fazem o quê? Que política é essa que você dá cavalo de pau e, e quebra tudo? E aí, aí a sociedade foi à rua, foi às, foram às ruas. É, a agência pública da ANEL, pela primeira vez, teve mais de 200 pessoas em Brasília, movimento social orgânico, ao ponto que o Congresso Nacional pegou para ser si responsabilidade de propor uma política nacional para esse assunto, esse assunto é, entrou na pauta do Congresso Nacional. É, a gente teve é, atuação dos, do, do, dos três presidentes do, do, do Executivo, do, do Senado Federal e da Câmara Federal Tweetando, que é a nova forma de, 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 de ótimo, dizendo, olha, essa proposta da ANEL não vai A gente vai trabalhar politicamente para resolver isso E aí deveria ter entrado na pauta do Legislativo E aí veio a Covid e esse assunto voltou para a geladeira então, é, o Brasil é, tem uma frase famosa, eu, eu, eu me peco por isso, eu sempre esqueço quem é, que é o Brasil, até o passado é imprevisível. O né? é, que dirá o futuro? Então, a gente é muito ruim de políticas públicas nesse país. a gente E, e, e quando essa política tem e deveria ter, a gente é muito ruim de, de definir metas e acompanhar essas metas. Então, tudo isso para dizer que tem um trabalho importantíssimo de engajamento com, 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 com os poderes. Ministério de Minas e Energia, Ministério da Economia, é, Presidência da República, Congresso Nacional. Mas é, é, a gente também tem um papel, a gente tem que se, edu se educar a cobrar essas metas e acompanhar essas metas. É, isso é verdade na energia. É, enfim, como cidadão, eu percebo que isso é verdade de forma mais ampla. Legal. É, concordo com você. <laughs> é bem isso mesmo. né? Porque você vê... Nós temos a Política Nacional de Resíduos Sólidos, que fez 10 anos agora em agosto. Tínhamos uma série de metas para serem cumpridas, nenhuma delas foi cumprida. Né? Uh, por 10 anos, gente. Hum. É, a gente tinha até 2015 para chegar a não ter mais nenhum lixão. lixão. Uh, que nós tivéssemos as cooperativas todas trabalhando com a questão da reciclagem e de, re e de repente você vê as pessoas falando de incineração. Aí você fala assim, gente, incineração nem sequer estava na política. É. Né? Como é que você fala de incineração se você não cumpriu tudo aquilo que tinha que ser cumprido antes, né? Que era o quê? Olha, a gente tem que fazer repensar como é que nós vamos fazer a coleta, de que maneira que a gente vai fazer isso, como é que a gente vai trabalhar com os nossos catadores. Né? Então, poxa, se a gente não cumpriu nem isso, como é que a gente vai querer agora falar de incineração, gente? Não, não, tem, não tem acordo, né? Então, eu concordo com você que nós somos muito, muito ruins mesmo de cumprir metas né? e de cobrar, Uh, a política Nacional de saneamento ela também tinha metas para serem cumpridas, lembrando né, que o saneamento ele tem quatro pilares importantes que são resíduos sólidos, abastecimento de água, esgotamento sanitário e drenagem urbana né? E aí eu vejo assim na drenagem urbana né, para gente que mora aqui na região metropolitana de São Paulo, quando chove, você fica morrendo de medo, né? Você fala assim, não sei se eu vou sair de casa, gente, porque vai encher. Né? Aí você fala assim, por quê? Porque você não tem um plano bacana de drenagem urbana o plano que se tem é um plano antigo que é de fazer piscinão e aí você vira e fala gente piscinão é a coisa mais retrógrada que existe na vida né e aí você vê agora a gente passou pelas eleições candidatos falando assim vamos fazer o piscinão eu falo assim gente pelo amor de Deus né que piscinão tá louco né piscinão você tem que fazer parque que faz absorção então a gente tem uma um problema aí com essas questões de metas mas eu falo assim, né? Eu sou professora, né? Então eu sou otimista. Então eu falo assim, olha, eu trabalho com educação, né? Que é o que a gente está fazendo aqui. Então eu acho que uh, a participação social da sociedade, uh, essa participação da sociedade civil, ela é extremamente importante. Eu volto a falar que o exemplo que você deu do pessoal ir para Brasília, tal, esses exemplos, gente, as coisas só se movimentam. Com a sociedade civil. né Então, o nosso dever é fazer o quê? Né? Eu falo meu dever enquanto representante da Universidade Municipal de São Caetano. Poxa, a gente produz conhecimento, mas nós temos também que fazer o que? Nós temos que uh, disseminar esse conhecimento. Né? A gente tem que ir lá e falar, gente, olha, está acontecendo isso, vamos lá, as informações estão aqui. Né? sempre que a gente fala de rede de monitoramento, por exemplo, de qualidade de água, a gente fala, olha, você tem que ir monitorar, mas você também tem que divulgar, mas de maneira que a sociedade civil entenda. Né? Então, é, é esse o nosso papel. O nosso papel é, você produz o conhecimento, você tem que ir lá e você tem que falar o que está acontecendo. Para que a sociedade civil se empodere disso, novamente, né, que eu estou falando isso... E que seja um efetivo cobrador dessas, dessas questões. Então, por isso que eu falo assim, as políticas públicas existem. Elas são ótimas. Você pega a política nacional de saneamento, é linda. A política nacional de resíduos, só... maravilhosa. Mas você tem que botar em prática, gente. Uhum. Né? Então, você vê, fica patinando isso. Né? Mas por quê? Porque nós também somos ruins de fazer essa cobrança. Né? Você perguntar você voltou em quem lá para deputado federal eu já não lembro não sei o você já cobrou ano entendeu então a gente também tem que fazer as cobranças né é, existem os dois lados aí que a gente tem que fazer as cobranças legal e bom é, o, o gancho que eu, que eu peguei de vocês agora é a questão da responsabilização do indivíduo eu já vou falar disso mas só para um pequeno parente no comentário que você fez aqui em São Paulo tem uma importante avenida que está nas margens plácidas do Ipiranga. Aliás, literalmente, nas margens plácidas do Ipiranga, é uma, é uma estrada que é o início da Rodovia dos Imigrantes, é a Avenida Ricardo Jafé. E ali, no final do dessa, dessa, encontro da rodovia com a, a, a Avenida Ricardo Jafé, havia uma área de área verde, enorme, né, que era o um encontro de várias avenidas, assim, vários canteiros com árvores imensas, enormes, e, pô, e solo permeável que deixava a água penetrar e, portanto, ajudava a não ter enchente. que acontecera com essas árvores foram todas derrubadas e virou um piscinão que está sendo inaugurado em breve pela Prefeitura aqui de São Paulo. Quer Eu dizer, morava ali. Pois é. Eu morava ali. O, meu, o meu apartamento tinha vista justamente Sim. ali, ali é a Barroca Zona Sul, uma escola isso, de samba que fica ali embaixo. Isso mesmo. Eu levava meus cachorros para passear na, né, nessa região. Então, o meu, meu um cachorro o meu aprendeu, foi, foi adestrado nesse, né, embaixo dessas Então você áreas, viu a derrubada das árvores. Que ajudavam a permeabilizar ah, o solo para tirar para construir um piscinão. Quer dizer, você é, Totalmente você sim. ataca a causa, né? Quer dizer, a causa é o solo está impermeável, né? por isso que dá enchente. Aí tem um lugar que está permeável, você vai lá e permeabiliza com um piscinão. Dizer, você faz o contrário, <laughs> não dá para entender. Mas enfim, esse foi um parênteses. Agora deixa eu voltar para uma questão importante que acho que vocês estão falando sobre a, o, o quanto que um indivíduo pode se cobrar. Do órgão público, a responsabilidade que ele tem com as políticas públicas. Mas tem uma outra possibilidade de participação, participação cidadã que eu queria ou, ouvir o comentário de vocês como especialistas. A ideia da tal da casa sustentável. Quer dizer, o quanto, por exemplo, uma casa que tivesse solo permeável com quintais, né, com grama, plantas, enfim, captação de água de chuva com cisternas, é, tratamento de esgoto local da própria residência em pequenas estações de tratamento, ou. Energia solar, eh, equipamentos eh, ecoeficientes quer dizer, é possível e viável. Estamos quase dialogando com o ODS Cidades Sustentáveis aqui, né? Vocês acham que a gente chega um dia numa situação em que a própria unidade habitacional, ela é autônoma nesses aspectos energéticos e de abastecimento e, e questão da hídrica, da água em geral? Ou isso é uma utopia que realmente nós não vamos chegar nunca? Acho que depende muito de qual casa, de qual local, de que situação, uh, de que cidade, né? Depende muito. Né? Porque nós, uh, vou falar de região metropolitana de São Paulo, é um mosaico né, de coisas. Então você tem até uh, casas que podem, né, que você consegue fazer isso, mas você tem outras moradias que você não consegue. Uh, mas, por exemplo, a gente vê eu vou falar periferia mesmo, né? Vou falar uh, Jardim Apurá, Cantinho do Céu, Grajaú, tal, que são casas muito próximas umas às outras, mas que eu já entrei em casa que as pessoas tinham pelo menos o, a sua composteira, né? Que estavam preocupados, tal, e que uh, já se preocupavam em mais janelas, em, em, em botar uma placa de energia lá, fazer um um consórcio com os vizinhos. Né? Então, uh, vai depender muito dessa orientação, que eu sempre falo, que eu acho que nós técnicos podemos fazer essas orientações. Vai depender muito também de que lugar que nós estamos falando. Né? Uh, se você pega condomínios de apartamentos, né? então, depende muito deste condomínio, mas você pode trabalhar com o todo do condomínio. Você vai ter que fazer um trabalho de educação ambiental muito intenso também, mas eu não vejo isso como uma coisa impossível de ser feita. Né? Eu vejo isso como uma coisa que existe, sim, a possibilidade, e que vai depender muito do quê? Da insistência. Olha, vamos lá, gente, existe essa maneira, existe. Eu vou dar um exemplo agora com a questão da COVID. Uh, nós temos o um curso de arquitetura lá na universidade e nós fizemos uma discussão dentro das uh, residências da periferia como é que as pessoas poderiam, por exemplo, você testou positivo, você tem que se isolar, sua casa tem dois cômodos só, o que, que você vai fazer? Precisa ver o que aqueles meninos da, da arquitetura fizeram de proposta para esses dois cômodos. Maravilhoso! Né? Então, existe. Né? O ser humano não é inteligentinho, né? Então, dá para a gente fazer sim. É, é, é botar a cabeça para funcionar né? nessas possibilidades. Tá? Uhum. Então, eu acredito que isso seja possível sim. Volta a falar que eu sou otimista, minha gente. É, mas é mesmo, <laughs> tem que ser. Acho que sim, na verdade tem até soluções é, de baixa tecnologia que são soluções arquitetônicas, uhum. que é a forma como o tamanho da janela, o brise que você põe na janela, o direcionamento. Né? Tem, tem movimentos que constroem casas na, imitando a natureza. Então, olha como o João de Barro constrói a sua casa e a partir dessa inteligência traz para dentro da, da, da realidade. O caminho está no código de obras, né? no, no, na, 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 nas legislações municipais. Né? São Paulo tinha um seríssimo problema de curtiços. Como é que você resolveu isso? Você obrigou o espaçamento entre as casas. Uhum. Você Todo o código de, de obras de qualquer cidade do Brasil hoje, não sei se todo, não posso afirmar que todo, mas provavelmente todo, tem lá uma área mínima de. de a cozinha tem que ter tal, pé direito mínimo tal, tem que ter janela mínima tal. Tem uma série de horas para questões de, de sanitárias. Então. É, eu não vejo por que os códigos de obra não, deve, não poderiam é, evoluir também para pensar né, nas questões de sustentabilidade de, de energia e de água. O primeiro passo, seguramente, são nos prédios de alto padrão comercial. Você começa por onde dá. Shopping centers. Imagino que os códigos de obra para você construir um shopping center deve ter uma série de obrigações, algumas das quais, inclusive, já devem contemplar as questões de eficiência energética. É, tem muita gente que faz voluntário. Né, que busca aquelas certificações é, a Lídia mais famosa porque valoriza o imóvel é, então naturalmente as, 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 as construtoras já estão buscando a solução é, eu acho que é, ou, ou a energia mais barata é aquela que não é produzida ou não é consumida né? que é o que a gente chama na engenharia de megawatts em vez de megawatts <laughs> né? é, então quando você de partida já constrói algo para não usar tanta água, né, para não usar usar água cinza para assim, não tem o menor cabimento a Sabesp tem um bruta de um trabalho para trazer água lá de minas gerais mexela potável e eu jogar ela na descarga não tem o menor cabimento eu, a, a água que eu lavo eu, eu limpo o chão com a mesma água que eu cozinho não tem o menor cabimento se um extraterrestre chegasse no planeta Terra e eu olhasse isso, eu falaria assim, mas o que, que esses caras estão fazendo? Que burrice é essa, né? Que maluquice né? é essa, né? <laughs> é, tem, oh, outra coisa maluquice é ele acha que os cachorros iam mandar na gente, né? o cachorro faz a necessidade, a gente vai lá e recolhe pra ele, é. né? Mas isso é uma outra conversa. <laughs> mas é, é isso, é uma, é uma maluquice o que a gente faz com um recurso tão... É, tão tão nobre, uhum. né? É, pra mim, outra maluquice aí é, é, é mim é fogão elétrico para mim não tem o menor é. sentido a energia elétrica que é a mesma energia que faz o meu sinal a minha fala chegar na sua casa ser usado para o me, mesmo uso que os nossos antepassados faziam uma fogueira esquentar é. água é uma maluquice Você não tem olha o trabalho que deu para transformar a, a, a energia elétrica e agora estou usando para fazer calor com ela que maluquice é essa que, que, que assim porque tem abundância Uhum. Todo recurso em abundância, é, ou melhor, a restrição de recurso nos força a ser engenhosos no uso desse recurso. Uhum. Então, é, é, a gente precisa pensar é, de forma melhor como é que a gente usa melhor a água. Também é, também é verdade, na realidade do Brasil, que muita gente não tem nem lixo recolhido. Quer dizer, quantos desses córregos tem o tem um lixo jogado? Tem um pouco de falta de serviço público, tem um pouco de falta de civilidade das pessoas que simplesmente. É, eu tive a oportunidade de visitar no final do ou começo dependendo do seu ponto de vista do, do Rio Pinheiros ou Canal Pinheiros para ser preciso que ele foi retificado é, um bairro que se chama Pedreira né é, ali é uma tem uma usina da da CESP é uma usina termoelétrica chama Piratininga e eles fazem a gestão do da, da usina revertório. para quem não é de São Paulo o Rio Pinheiros ele corria originalmente da Serra para o Rio Tietê e ele foi revertido, né? Então ele tem tem duas bombas, uma onde eu, agora vai ser a usina São Paulo que é a traição e a outra ali no, no, em Pedreira. E a ideia é você pegar a água do Rio Tietê, subir alguns metros para para as represas que tem aqui no sul de São Paulo, para usar essa energia para gerar energia elétrica em embordaem lá em Cubatão. Então você sobe alguns metros e ganha os 800 metros, sobe 20 metros e ganha os 800 metros de cada dessa roda do mar. Essa é a ideia por trás dessa dessa, da, da, dessa engenhosidade. Bom, e tudo isso para dizer que o pessoal opera ali a usina. E eles falam assim, que todo dia que tem chuva forte, certeza que eles vão pescar uma meia dúzia de sofá ali no, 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 na represa. Porque as pessoas aproveitam para fazer o, o. A chuva é o ca grande catabagulho da cidade de São Paulo. Porque não é de ninguém. Né? Porque falta esse, esse espírito civil, civil, é, civilismo. É. civismo. Né? É. As pessoas perceberem que. É, o poder público tem uma obrigação, mas a gente também tem uma obrigação. Né? E se o poder público não está, a gente deveria assumir esse, onde possível esse papel. A gente não é isentando a responsabilidade do poder público. Então, tudo isso para dizer que a gente maltrata. A gente tem o benefício da natureza do Brasil, que é, se transforma em, em, em abundância de recursos, que a gente maltrata esses recursos. Né? Então, isso é, é, é o que me dá muito incômodo. É, e só pegando seu gancho, né, o reservatório Billings que é um reservatório que foi criado inicialmente para a geração de energia, mas que hoje é a grande possibilidade que a gente tem de abastecimento de água, recebe absurdamente, se eu também não entendo como, a água do Rio Pinheiros, que é uma água extremamente poluída, né? Então, a, essa semana que passou mesmo, eu tava, porque eu trabalho, a minha área de atuação é o reservatório Billings e o Guarapiranga, e eu estava ali no reservatório Billings, né, tava uma chuva, no barco com o João, inclusive, e o barco não conseguia andar. Por quê? Porque abriu, né, a, como essa, as comportas são abertas tal, né, e o bombeamento do Rio Pinheiros para dentro do reservatório... É só lixo, né? Lixo e todos os poluentes, né? Que a minha área específica mesmo é de microorganismo aquático, tal. Então eu sei o quanto esses micro-organismos são causadores de doenças e tudo isso entrando dentro do reservatório, que parte dele vai à água, vai para o Taquacetuba, desse Taquacetuba vai para Guarapiranga, minha gente. Então ou seja, né? De novo, se viesse o extraterrestre, ele ia falar: esse povo realmente é retardado, né? Porque você joga o esgoto na água que você vai tomar. Aí você vai gasta muito para tratar essa água e chegar na sua caixa d'água. Aí você pega essa mesma água e vai lá e dá descarga com aquela água. Então, quer dizer, não tem cabimento, né? Bom, eu estive aqui conversando, poderíamos conversar horas ainda sobre a questão ah, energética. Já. Vou fazer no programa. Ah, já. Ah. E é, são desafios imensos a questão do, das, do saneamento e a energética no Brasil. E os problemas foram bem colocados. Um painel geral foi muito interessante. Mas eu preciso infelizmente encerrar essa nossa conversa na parte mais formal, agradecendo a quem nos assistiu. Esse tema ele tem subtemas e outros subtemas né, imensos. A gente nem falou das, da, dos acidentes de Mariana, Brumadinho, nem falamos da usina de Belo Monte, os impactos sociais, enfim. Vários outros temas de, de derivados poderiam ser falados, né? mas infelizmente a gente vai ficar por aqui hoje. Agradeço a quem nos ouviu nós vamos passar é, é, para uma segunda sessão daqui a pouquinho, que é uma sessão de perguntas, é, mas a parte formal do nosso curso Um Brasil Sustentável. ODS, uma, um, uma iniciativa do Instituto Física, Cultura e Ambiente, com o apoio da Universidade Federal de São Paulo, que realizou este curso. Eu agradeço aqui ao Guilherme e à Marta pela presença de vocês, por terem aceito esse desafio de vir aqui trazer os saberes, os conhecimentos que vocês têm para compartilhar com todo mundo. Muito obrigado. Muito obrigado. obrigado. Eu é que agradeço, obrigada Amém. mesmo. <laughs>